Usei a razão. Para escolher se iria me casar com Gibson ou com Feliciano, primo dele. Eles são da mesma família. Saudades, meu Deus! Mas não poderiam ser mais diferentes. Nora, Nora, mas os anos não passam para você? Os seus olhos, querido Feliciano. Já para você, os anos passam rapidamente, né, Feliciano? Não me arrependo da opção que fiz. No final das contas, amo a família que criei. Apesar de todos os problemas que enfrentamos juntos. Meu pai tem razão. Quando eu misturo com as pessoas, não presto. Segunda estreia, nova novela das nove. A regra do jogo.